José Maria Calerón tirou mal a defesa da Lazio. Tirou mal, cortou mal, a bola voltou e ficou de graça com o Mertens. E depois ele serviu ao Hamsik, atrás da linha da bola, Calerón furou a extracoxa para tentar um tapinha na bola. Olha como ele vai para a bola, vai mal, vai lento, não chega errado. Calerón coloca a bola para as redes da Lazio. Abre o marcador no Estádio Olímpico em Roma. 1 para o Napoli, 0 para a Lazio.